Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai gravar mais um vídeo e hoje vai ser pipoca manteigada, daquelas de cinema. E porque a gente pegou um retroprojetor, como vocês já viram no canal da minha mãe, e aí a gente vai assistir um filme. E aí hoje eu vou fazer pipoca manteigada, então vamos lá. Você sempre presta atenção aqui, ó. Sempre lê bem os negócios, mas como eu já tenho o comando faz, eu já vou fazer pra vocês. Então explica. Eu vou abrir aqui primeiro. Aí você vai pegar um pacotinho. Você vai abrir o pacotinho. Aí você vai perceber que tem um relevo aqui. Aí você vai pressionar esse relevo. Você vai cortar esse relevo bem. Esse relevo aqui é a manteiga. E o de pipoca de chocolate, ela já vem separada, ela não vem junto isso aqui. Essa aqui não, essa aqui não. Essa aqui já vem saquinho, como é que é pipoca de doce. Aí você vai cortar bem aqui, ó. Vai cortando até você sentir que tá bem espalhado. Pra não ficar empelotado e fazer todas as pipocas. E eu acho que já tá pronto, ainda tem aqui embaixo. É sempre bom você ver tudo. Mas então, agora, aqui tá falando este lado para baixo. Eu não sei o motivo, mas então deixa esse lado para baixo. Você vai abrir o olho. Você vai pedir pra você pegar. Já abrir aqui. Dá mais uma passadinha pra garantir. Aí você vai fechar o forno. É 4 minutos. Vou botar 4 minutos. 4. Aí você inicia. Aí você espera. Aí pessoal, é assim, ela vai estourando assim, ela vai inchando o saco, já dá pra ver a diferença do saco ali dentro, ó. Aí ali, ó, foi mais ou menos 3 minutos, ó. Lá, viu? Aí eu coloquei 4 minutos, esse é o tempo exato. Aí você vai esperar um intervalo. Quando parar de estourar as pipocas, você já pode tirar. Não precisa dar zero. A não ser que se você gosta da pipoca mais queimadinha. Mas isso aí não interfere muito. Aí pessoal, ela ficou pronta. Ela vai estar desse tamanho, mas toma cuidado para não se queimar. Vem aqui, ó. Agora nós vamos abrir ela. Aqui, ó, já tá até abertinha já. Tem que tomar cuidado, né? Sim, tá bem. Melhor deixar um adulto abrir. Aí minha mãe vai abrir. Aí, ó. No caso, a gente deixou os 4 minutos porque A mãe gosta dela pipoca bem queimada. olha aí. Aí, ó.